Esta conferência se intitula A História do Clímax Vindouro, porque isso é exatamente do que ela trata. Depois de termos visto todas as coisas terríveis que estão sucedendo nesta Terra, e como se levantam dois grupos, e como finalmente esses dois grupos vão se chocar. E é tão óbvio que um grupo está na grande maioria, mas eles não têm absolutamente nenhuma possibilidade de obter êxito. Portanto, o que nos resta fazer é ter fé. Lembram-se de Apocalipse 18, 1 a 4? Depois disto, vi outro anjo descer do céu com grande poder, e a terra foi iluminada com sua glória, e clamou com potente voz, dizendo: Caiu, caiu a grande Babilônia, e se tornou habitação de demônios, e guarida de todo espírito imundo, e moradia de toda ave imunda e aborrecível. Porque todas as nações beberam do vinho do furor da sua fornicação. E os reis da terra fornicaram com ela, e os mercadores da terra se enriqueceram da potência de seus deleites. E ouvi outra voz do céu que dizia: Saí dela, povo meu, para que não sejais participantes de seus pecados, nem recebais uma porção de suas pragas. Assim que, bem pouco antes do fim dos eventos deste planeta, Há uma chamada para que saiam de todo o sistema babilônico, do qual nós falamos nestas conferências. E então virá o fim. Isaías 24, 5 diz: E a terra se contaminou com seus moradores porque transgrediram as leis, falsificaram o direito, quebrantaram o pacto eterno. É isso que eles fizeram. E nós já vimos como eles o fizeram. Vimos como a lei foi alterada, como o catolicismo diz que vale mais do que a Bíblia. E por isso falam: não importa, vamos mudar a lei. E vimos que virá o choque entre os que guardam os mandamentos e os que não os guardam. Estes foram os capítulos que nós estávamos vendo até agora, nestas conferências, mas vamos tratar dos últimos capítulos do Apocalipse. Mas estes capítulos se apoiam em muitos outros textos da Bíblia, a fim de que mostremos um panorama completo. O que é injusto, continue injusto. E o que é imundo, continue imundo. E o que é justo, pratique a justiça ainda. E o que é santo, santifique-se ainda. Eis que logo venho e trago o meu galardão comigo para recompensar a cada um segundo sua obra. Portanto, Deus está julgando a humanidade. E mais cedo ou mais tarde, sairá um decreto que dirá: consumado está. Chegou até aqui e não passará disso. Os que tomaram uma decisão pela justiça estão cobertos. Os que tomaram uma decisão em favor da injustiça, eles terão tomado uma decisão eterna. O tempo da graça vai chegar ao fim. Então, vamos dar uma olhada na tipologia do Egito. Pois ela nos fala sobre o que vai acontecer no tempo do fim. Diz também Faraó: Eis que agora o povo da terra se tornou numeroso e vós o fazeis cessar das suas tarefas. Êxodo 5, 5. Este é um versículo interessante. Faraó está repreendendo a Moisés porque permitiu que o povo descansasse de suas cargas. E a palavra descanso aqui é a palavra Shabbat. Assim que, em outras palavras, o faraó está dizendo, Você está dando para o povo um Shabbat para suas cargas. O que significa dizer, observar o sábado. Você está fazendo com que essa gente guarde o sábado. E faraó disse: Não guardarão o sábado, trabalharão. E duplicou os seus labores. E disse: Não vamos lhes dar mais palhas, eles mesmos vão buscá-las. Nada de sábado. E qual foi a reação de Deus? Quando o Faraó fez uma lei que proibia que o povo de Deus observasse o sábado, o que aconteceu? Vieram as pragas. E no céu outro sinal, grande e admirável: sete anjos que tinham as sete últimas pragas, porque com elas se consumava a ira de Deus. Apocalipse 15, 1. Assim que, evidentemente, nesse tempo, depois que estas leis forem feitas, e depois que tenham sido decretadas, as pragas virão. No Egito foi feita uma lei proibindo que as pessoas observassem o sábado. E quando essa lei foi feita e foi implementada, vieram as pragas. Naquele momento, houve dez pragas, porque era uma tipologia. Mas agora são sete pragas. Este é o último evento. E isto significa que nenhuma dessas pragas afetará o povo de Deus. E então virá o tempo do fim. Portanto, a pergunta é: como vai ser esse fim? O que ensina a Bíblia? O que ensina o mundo? Vamos ver que o que o mundo ensina é exatamente o contrário do que a Bíblia ensina. E é um fenômeno muito estranho. Bem, ruína e destruição. A pergunta é: há esperança? Bem, se não houvesse, não poderíamos sorrir. Vejamos Tito 2,13. Aguardamos a esperança bem-aventurada e a manifestação gloriosa do nosso grande Deus e Salvador Jesus Cristo. Esta é a esperança e é a única esperança que temos. Esta é a solução para o problema. Agora, como será quando Jesus vier? Há tantas doutrinas no mundo aí fora, as pessoas estão esperando a chegada de um Messias. Se você for a Israel no dia de hoje e for até a Porta Dourada, você verá que as tumbas são colocadas ali, porque eles creem que quando o Messias voltar, ele vai entrar pela Porta Dourada. A porta vai abrir, os mortos ressuscitarão, e eles serão os primeiros naquela cidade. E é claro, esta Porta Dourada conduz até a Mesquita, onde supostamente Maomé subiu ao céu. A cúpula da rocha. Bem, os judeus esperam o Messias e todo mundo está falando de um milênio de paz. Você já ouviu falar desse milênio de paz? Não há um movimento religioso sequer que não pregue sobre isso, exceto um. Somente um. Então, o que vai suceder quando Jesus voltar? Lembrem-se que a Bíblia fala de quatro vindas de Cristo. A primeira é como bebê, a primeira vinda. Ele vem como criança. A Virgem dará à luz um filho. Isaías 7,14. Na segunda, ele vem ao Ancião de Dias. Daniel 7,13 diz: E vi que com as nuvens do céu vinha um semelhante ao filho do homem que vinha até o Ancião de Dias. E Daniel vê esta grande cena no céu. Enquanto que o chifre pequeno, o catolicismo, está realizando seus planos aqui na terra. Assim que Jesus não está vindo a esta terra neste momento, trata-se de uma mudança de atividade no céu. Jesus recebe o poder, a honra e a glória. E o tempo da graça chega ao fim. Depois disso, temos a vinda em glória. Que chamamos de segunda vinda de Cristo. E depois disso, uma vinda final para restaurar a terra e estabelecer o reino. Então, há quatro vindas na Bíblia e nós precisamos distingui-las cuidadosamente. Os judeus ignoraram totalmente a primeira porque eles esperavam a vinda final. Eles ignoraram esta vinda e ignorarão a vinda final estavam somente esperando o estabelecimento do reino, mas é necessário que consideremos cada vinda cuidadosamente e entendamos qual é qual na Bíblia. Não é uma coisa fácil. Não basta ler e dizer: "Bem, tudo fala acerca da restauração, é isto que vai acontecer." Isaías 7:14. "Portanto, o Senhor mesmo dará o sinal. A virgem conceberá e dará à luz um filho, e lhe chamará Emanuel, Deus conosco." a que vinda se aplica esse texto obviamente a primeira vinda quando ele veio como bebê mas essa vinda foi ignorada eis que a virgem conceberá e dará à luz um filho e será chamado Emanuel, que traduzido significa Deus conosco Mateus 1.23 assim que na primeira vinda Jesus pagou o preço do pecado mas ele erradicou o pecado não. Não que eu saiba. Vocês leem os jornais? Vocês assistem à TV? Não. Ele não veio desfazer o pecado, ele veio pagar o preço. Mas ele foi ferido por nossas iniquidades, moído pelos nossos pecados. O castigo da nossa paz estava sobre ele, e por sua pisadura fomos curados. Isaías 53, 5. Será que os judeus reconheceram a este texto? Sim ou não? Não. Eles o passaram por alto. Por quê? Porque tinham uma expectativa que queriam cumprir. Não queriam aceitar a interpretação bíblica. Agora, por que ele voltará? João 14. Na casa de meu pai há muitas moradas. Nós deveríamos conseguir recitar isto de memória. Mas se assim não fosse, eu vos teria dito: pois vou preparar-vos lugar. E se eu for e vos preparar lugar, virei outra vez e os levarei para mim mesmo, para que onde eu estou estejais vós também. Esta é uma imagem muito bonita de Deus. Esta imagem me encanta. Ele é tão carinhoso e quer que estejamos onde ele está. Eis a razão por que ele voltará. Ele vem fazer o quê? Ele vem para que possamos estar onde ele está também. E eu os tomarei e os levarei para mim mesmo, diz o texto, de maneira que ele vai nos receber para si. E nós precisamos saber como ele vai voltar, porque a Bíblia diz: tenham cuidado, porque se levantarão falsos cristos no mundo. A Bíblia não diz isso? Então pergunto: como ele vai voltar? Bem, esses são os critérios bíblicos. A segunda vinda será universalmente visível. Universalmente visível. Será que os mormons ensinam isto? Não. Eis que vem com as nuvens e todo olho verá. Apocalipse 1, 7. Isso significa que não haverá ninguém que não se dê conta de que ele veio. Bem, como esse texto se encaixa no arrebatamento secreto? Há um problema aqui, não é verdade? Não se pode ter um arrebatamento secreto. Quando todo o olho verá. Não há nada secreto, todo o olho verá. Porque como o relâmpago que sai do Oriente e se mostra até o Ocidente, assim será também a vinda do Filho do Homem, Mateus 24, 27. Há algo secreto mencionado neste verso? Não creio. Parece bastante visível. Ele será universalmente visível quando voltar. Agora, a Bíblia fala que ele voltará com as nuvens. O que significa isto? Será que significa que ele vai voltar num dia de chuva? Aquele que faz das nuvens a sua carroça, aquele que anda sobre as asas do vento. Salmo 104, 3. Se considerarmos o paralelismo hebraico neste versículo, as nuvens servem então de sua carroça. Os carros de Deus são 20 mil e vários milhares de anjos. O Senhor entre eles, como no Sinai, assim também no santuário. Salmo 68, 17. Então, o que ensina o paralelismo hebraico? Jesus vai voltar com os anjos. E quando ele voltar, ele vai voltar com a glória de todos os seus anjos. E quantas pessoas o verão? Todo o olho verá. Como o relâmpago brilha desde o oeste, assim será a vinda do Filho do Homem. E verão o Filho do Homem voltando nas nuvens do céu com poder e grande glória, Mateus 24, 30. Percebem o quadro? Portanto, isto significa que Jesus voltará com seus anjos. É isto que significa. E quando se manifeste o Senhor Jesus no céu com os anjos do seu poder. 2 Tessalonicenses 1,7 Devemos observar todos esses textos, alinhá-los uns com os outros, para que não sejamos enganados e possamos compreender exatamente o que vai acontecer quando ele voltar. Mateus 25, 31 diz: Quando o filho do homem voltar em sua glória, e quantos anjos? Todos os anjos, todos os santos anjos com ele. Então se sentará em seu trono de glória. Assim que quando Jesus voltar, todos os anjos estarão com Ele. Quantos vão ficar no céu? Nenhum. Todos vêm a esta terra. Isto é, trilhões de trilhões de trilhões de anjos. Um espetáculo incrível. Isto sim vai ser algo inacreditável. E quando ele voltar em sua glória e a glória do Pai e dos santos anjos, Lucas 9, 26. O que nos diz este texto? Podem imaginar a glória do Pai? Jesus vai voltar com a glória do Pai. Agora, se ninguém pode ver a Deus e viver quando se é pecador, o que, é que vocês creem que isto vai fazer com as pessoas que se recusaram a abandonar o pecado? Vai ser um problema. E o que vai acontecer? Com aqueles que foram redimidos. Qual é sua única esperança de sobreviver ao evento? Jesus, de ser cobertos com sua justiça. Esta é a única esperança que há. Assim que ele vai voltar com a glória plena da divindade e todos os anjos com ele. O número destes era milhares de milhares e milhões de milhões. Apocalipse 5, 11. Vai ser um evento espetacular quando Jesus voltar. E Atos 1,11 diz: Varões galileus, porque olhais para o céu? Este mesmo Jesus que foi tomado dentre vós ao céu virá como vós o vistes subir ao céu. Então, como foi levado para o céu? Também com anjos o viram subir. E este mesmo Jesus vai regressar. Não vai ser um fantasma. Ele mesmo disse: Vem. Coloca aqui o teu dedo, coloca a tua mão, coloca do meu lado e vê que eu sou real. Este é um Jesus verdadeiro que vai voltar. De maneira que será universalmente visível. A segunda-vinda também será audível. 1 Tessalonicenses 4,16 diz: Porque o Senhor mesmo, com voz de comando, com voz de arcanjo e com trombeta de Deus, descerá do céu. Todos vão ouvir. Até quem estiver surdo vai ouvir. Se houver alguém entre vocês com problema de audição, você também vai ouvir. Até mesmo os mortos vão ouvi-lo. Até mesmo os que tiveram o ouvido decepado vão ouvi-lo. A segunda vinda será audível e enviará seus anjos com grande voz de trombeta, e juntarão os seus escolhidos dos quatro ventos, de um extremo do céu até o outro, Mateus 24, 31. Mas quem vai reunir o povo de Deus? Será que há algo secreto e silencioso nisto? Não. Vai ser um evento espetacular e todos os escolhidos serão reunidos desde os diversos rincões da terra. E há aqui um critério muito importante: ele não, ele não vai pisar na terra. Ele não vai pisar na terra. Os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro, de maneira que há uma ressurreição dos mortos. É uma ressurreição daqueles que estão em Cristo. Eles vão ressuscitar. Depois disso, nós, os que estamos vivos, isto é, aqueles que estão vivos e que estão em Cristo naquele momento. Nós, os que estamos vivos, seremos arrebatados juntamente com eles. Os mortos que estão em Cristo e os vivos que estão em Cristo seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens. O que significa isto? Que os anjos reuniram a todos. E o que os anjos vão fazer com eles? Vão levá-los para receber o Senhor no ar. Bem, este é um arrebatamento, mas não é um arrebatamento secreto. É um arrebatamento muito claro. E assim estaremos sempre com o Senhor. 1 Tessalonicenses 4, 16 a 17. Temos que ler esses versículos cuidadosamente, de maneira que quando Jesus regresse, todo o olho verá. Ele não tocará o solo. Enviará seus anjos para reunir os escolhidos. A voz de Deus ressuscitará os justos em Cristo, somente eles. E são todos então reunidos. E os anjos os recolhem e nós nos encontramos com o Senhor nos ares. Ele não toca na terra. De maneira que quando vocês ouvirem que Jesus está aqui ou ali, ou num aposento, o que disse Jesus? Não vão, não se incomodem, não sou eu. Mateus 24, 26 a 27. E assim que se lhes disserem: olhem, ele está no deserto, não saiam. E se disserem, vejam nos aposentos, não creiam. É muito simples não crer se conhecemos a verdade, certo? Pois como o relâmpago sai do Oriente e se mostra até o Ocidente, assim será também a vinda do Filho do Homem, Mateus 24, 26 a 27. É muito simples. A Bíblia não faz rodeios. Ninguém deve se enganar sobre este assunto. Agora, aqui tem outro assunto difícil. O que, que vai acontecer na segunda vinda? O que é que o mundo ensina? Que todas as pessoas se converterão, que tudo vai ser muito bom, mas a Bíblia não fala nada disso nesta hora. A ressurreição dos justos é uma das coisas que ocorre quando Jesus voltar. Porque o Senhor, mesmo com voz de comando, com voz de arcanjo e com trombeta de Deus, descerá do céu, e os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. 1 Tessalonicenses 4,16. Os mortos ressuscitam. Os mortos que estão em Cristo ressuscitam. Apocalipse 25 a 6 nos diz acerca dos outros. Mas os mortos não voltarão a viver até que se cumpram mil anos. De maneira que, quando ressuscita o resto dos mortos, obviamente mil anos depois. É isto que o texto afirma. Ok, então há duas ressurreições. A primeira ressurreição é a ressurreição dos justos, e a outra será a ressurreição dos ímpios. Mas quanto tempo passa entre as duas? Mil anos? Será que é isto que o mundo ensina? Não. Bem-aventurado e santo que tem parte na primeira ressurreição. Isto faz sentido? Se é para a gente morrer, em que ressurreição você gostaria de estar? Obviamente, na primeira. A segunda pode ser um pouco problemática. De maneira que queremos estar na primeira ressurreição. Apocalipse 25 a 6. Quem é que participa da primeira ressurreição? Os que estão em Cristo. E os justos vivos, o que vai acontecer com eles? Obviamente, eles estão vivos e não precisarão da ressurreição dos mortos. Eles estão esperando a volta de Cristo. E nós podíamos fazer parte deste grupo. Sabiam disto? O que vai acontecer com eles? Em 1 Coríntios 15, 52 a 53, está escrito: em um momento, em um abrir e fechar de olhos, ao som da trombeta, este é o mesmo momento em que Jesus vem, porque se tocará a trombeta, e já falamos sobre isto, e os mortos ressuscitarão incorruptíveis, e nós seremos transformados, porque é necessário que o que é corruptível se vista de incorruptibilidade, e o que é mortal se vista de imortalidade. De maneira que há uma mudança, tudo que é mortal desaparece. E se você tem dentadura, tenha cuidado com quem estiver por perto, porque a dentadura desaparecerá e você terá dentes novos. Tudo será mudado e ninguém nunca mais morrerá. Será fantástico. Filipenses 3, 20 a 21. Nossa cidadania está nos céus, de onde também esperamos o Salvador, o Senhor Jesus Cristo, o qual transformará este nosso corpo de humilhação. Em caso você pensar que você é muito bonito. Para que sejamos semelhantes ao corpo de sua glória. Incrível. Isto é assombroso. Deus vai nos dar um corpo. Deus vai nos dar um corpo como seu. Inacreditável. Isto é algo incrível. Mateus 13, 49 a 50. Assim será no final dos tempos: os anjos sairão e separarão os maus dos justos. E os lançarão no fogo eterno. Ali haverá choro e ranger de dentes. O que significa isto? Mateus 13, 49 a 50. A primeira coisa que vemos ali é que há uma separação. E não parece nada bem ficar do lado do mal, certo? Não parece nada bem. Então, o que vai acontecer com os ímpios? Agora, esta é uma doutrina que é muito complicada e que temos que esclarecer. Serão necessárias duas conferências para esclarecer isso. Mas vamos fazer uma parte disto hoje e vamos ver o que acontece. Os reis da terra, os grandes, os ricos, os capitães, os poderosos, todo servo e todo livre se esconderão nas cavernas e entre os rochedos dos montes. Portanto, vai haver duas categorias nesta terra quando Jesus voltar. Um grupo vai dizer: Eis aqui o nosso Deus a quem esperávamos. Os anjos vão recolhê-los. E o que vão fazer? Vão arrebatá-los, eles vão se encontrar com o Senhor nos ares. Mas e os outros? O que acontecerá com eles? Salve-se quem puder. Fujam para salvar a sua vida. Procurem esconder-se onde possam. E quem são eles? Pois parece que os grandes homens, os homens ricos, os capitães, os poderosos, e todas estas pessoas que agora estão dizendo vamos ser os vencedores, parece que eles vão estar com problemas. E diziam aos montes e aos rochedos: Caí sobre nós e escondei-nos do rosto daquele que está sentado sobre o trono e da ira do cordeiro, porque o grande dia da sua ira chegou, e quem poderá subsistir? Apocalipse 6, 15 a 17. Assim que eles preferem que uma montanha caia em cima da cabeça deles... em vez de enfrentar ao Senhor. Isto é sério. Alguma vez vocês já pensaram nisto? Uma montanha em cima da sua cabeça em vez de enfrentar o Senhor? Mas que outra coisa sucede a eles? E então aparecerá o sinal do Filho do Homem no céu. E então todas as tribos da terra vão se regozijar... porque o Senhor vai restaurar esta terra... E haverá um milênio de paz que vai durar para sempre e nunca mais haverá problemas? Não, não é isso que está escrito. Não é nada disso. Mateus 24, 30 E então lamentarão todas as tribos da terra e verão o Filho do Homem vindo sobre as nuvens do céu com poder e grande glória. Eles não vão ficar felizes. Eles vão ficar muito infelizes. Eis aqui vem o Senhor com seus santos, dezenas de milhares, para fazer o quê? Para fazer juízo contra todos e condenar a todos os ímpios de todas as suas obras ímpias que fizeram impiamente e de todas as coisas duras que os pecadores ímpios falaram contra ele. Nesta série, falamos sobre um ataque violento e total. Contra quem? Contra Jesus. Nós vimos algumas coisas ímpias que falaram sobre ele. Bem, haverá um dia de juízo. Eles podem até pensar que são os vencedores, mas este texto diz o contrário. Os versículos 14 e 15 de Judas nos dizem que eles estão com problemas, eles vão ser condenados, vai haver um juízo. Não há nenhuma razão para que eles fiquem felizes. E não há nenhuma conversão aqui. Trata-se de um juízo, um juízo que é levado a cabo. Próximo está o grande dia de Jeová, muito próximo. É amarga a voz do dia de Jeová, gritará ali o valente. Será um dia de ir aquele dia, um dia de angústia e de aperto, um dia de isolamento, dia de trevas e escuridão, dia de nuvens e escuridade. Sofonias 1,14 a 15. Quem é que ensina isto no mundo? Vocês já ouviram alguma vez esta doutrina ser pregada em alguma igreja? Nunca. Ninguém prega isso. Mas o que é que a Bíblia diz? Tudo o que precisamos fazer é lê-la. 2 Tessalonicenses 2,8. E então, o iníquo. Aquele que altera a lei de Deus se manifestará. O que ocorre com aquele que se atreveu a mudar a lei de Deus e disse: Estou acima da Bíblia, posso fazê-lo, vou alterar os preceitos de Cristo? O que ocorre com ele? Vejamos. A quem o Senhor matará com o espírito de sua boca e destruirá com o resplendor de sua vinda. Segundo 2 Tessalonicenses 2,8. Isto é duro, angustiante, realmente duro. Assim, que pode falar palavras altivas agora, mas não vai continuar assim por muito tempo. Jeremias 25, 33. E já serão os mortos de Jeová naquele dia. Esta é uma expressão que sempre fala da segunda vinda, quer no Antigo Testamento ou no Novo Testamento. Há uma harmonia perfeita. Os mortos naquele dia, desde um extremo da terra até o outro. Não receberão luto, não serão recolhidos, não serão enterrados, como esterco ficarão sobre a face da terra. Jeremias 25, 33. Por que não serão recolhidos? Não há ninguém para recolhê-los. Por que não vão ser sepultados? Porque não há ninguém para sepultá-los. Onde estarão aqueles que poderiam sepultá-los? Terão ido embora. E não vai ser nada secreto? Percebam que eu só estou lendo a Bíblia, tudo o que estou falando é bíblico. Vou consumir totalmente todas as coisas da terra, diz Jeová. Consumirei tanto o homem quanto o animal. Vou consumir as aves dos céus e os peixes do mar. E as pedras de tropeço para os ímpios. E cortarei o homem da face da terra, diz Jeová. Será que os animais pecaram? Por que é que o Senhor vai destruir todos os animais também? Por causa do pecado que estão sofrendo. Os animais se degradaram, se tornaram enfermos. Se vocês já estudaram a paleontologia, vocês sabem que os animais eram enormes no passado. Tudo era muito mais grande do que é hoje. E eu aposto que nenhum cachorro padecia as enfermidades que agora padecem. Não creio que os animais sofressem naquela época como sofrem agora. Em Sua misericórdia, Deus vai pôr um fim em toda a criação. Então, quem é que vai ficar vivo nesta terra quando Jesus voltar? Ninguém. Exceto uma pessoa. Mas daqui a pouco eu falo sobre isto. Assim que tudo vai ser destruído. Será que isso se parece com o que o mundo anda pregando hoje em dia? Não, não parece. Mas o Salmo 110 diz: O Senhor está à tua destra, quebrantará os reis no dia da sua ira, julgará as nações e as encherá de cadáveres, quebrantará os líderes da terra. Salmo 110, 5 e 6. Então, o que vai acontecer com essa gente que ficou falando de maneira tão altiva contra ele? Eles vão morrer. Vão morrer. Jeremias 4, 23 a 28. Olhei a terra e eis que estava assolada e vazia, e os céus, e não havia luz neles. Olhei para os montes, e eis que se abalavam, e todas as colinas foram destruídas. Olhei, e não havia homem, e todas as aves do céu se foram. Há harmonia entre os profetas ou não? Claro que há. Olhei e eis que o campo fértil se tornou em deserto. E quantas cidades? Todas as suas cidades foram assoladas diante de Jeová, diante do ardor de sua ira. Porque assim disse Jeová: toda a terra será assolada, mas não a destruirei completamente. Por isso ficará de luto a terra, e os céus em cima escurecerão. Porque eu falei, eu pensei, e não me arrependi, nem desistirei disso. Portanto, Embora aqui tudo esteja morto, ainda não é o fim. Ainda há outras coisas pela frente. Muitas coisas interessantes vão ocorrer. E temos que esclarecer isso, de maneira que este arrebatamento não será secreto. Mateus 24, 38 a 42. Porque, como nos dias antes do dilúvio estavam comendo e bebendo, casando-se e dando-se em casamento. Até o dia em que Noé entrou na arca. E não entenderam, até que veio o dilúvio e os levou a todos. Assim será também na vinda do filho do homem. Serão todos levados, como vimos. Então estarão dois no campo, um será tomado e o outro será deixado. Duas mulheres estarão moendo no moinho, uma será tomada e a outra será deixada. Vigiai, pois, porque não sabeis em que hora virá o vosso Senhor. É esse o texto que eles usam para falar do arrebatamento secreto. Será que o texto diz que um será tomado secretamente e o outro será deixado? Será que fala isso? Não. Tudo o que diz é que um será tomado e o outro será deixado. Em outras palavras, o que acontecerá com o justo? Anjos o recolherão e o levarão para onde? Para se encontrar com o Senhor nos ares. E o ímpio? O que acontece com ele? Ele fica aqui e será morto. É só isso? Não há um arrebatamento secreto aqui. Será que existe alguma falta de harmonia entre isto e o que lemos? Não. Os dispensacionalistas afirmam que o anticristo se levantará depois do arrebatamento secreto, mas a Bíblia claramente ensina que este poder vai surgir da igreja e não depois da igreja. 1 é João 2:18 e 19. Filhinhos, esta é a última hora. E conforme ouvistes que o anticristo vem, assim agora Surgiram muitos anticristos. Por isto sabemos que este é o tempo do fim. Saíram dentre nós, mas não eram de nós. Porque se tivessem sido de nós, teriam permanecido conosco. Mas saíram para que se manifestasse que nem todos pertencem a nós. Portanto, se o dispensacionalismo ensina que o anticristo virá no futuro e que não virá de dentre os cristãos, mas de outra sociedade que vai perseguir os judeus, é isto que afirma? Isto não é bíblico, não é bíblico. Em todo caso, o anticristo não vem no futuro. Ele surgiu, como já vimos, desde a época romana. Ele sai da quarta besta, ele sai de Roma. De maneira que o dispensacionalismo não pode estar correto, porque não é bíblico. Mas vocês sabiam que praticamente todos os pentecostais e todos os batistas ensinam isto? Mas não é bíblico. Não existe um evangelho da segunda oportunidade. O arrebatamento secreto ensina um evangelho de segunda oportunidade. Ensina que aqueles que estão em pecado receberão outra oportunidade, de maneira que está estabelecido para os homens que morram uma única vez e depois disso, o juízo. Não existe uma segunda oportunidade, é isto que diz Hebreus 9:27. É agora ou nunca. Deixe o homem ímpio o seu caminho e o homem ínico os seus pensamentos e volte-se para o Senhor, o qual dele terá misericórdia, e para o nosso Deus, o qual é amplo para perdoar. Isaías 55:7. Não há aqui uma múltipla escolha. O justo e o ímpio se revelam ao mesmo tempo. Deus é justo. Ele dará aflição como castigo aos que nos perseguem e dará alívio aos que sofrem e a nós também. Isto vai acontecer quando o Senhor Jesus se revelar no céu, com fogo ardente, com seus anjos poderosos. Será que há aqui uma segunda oportunidade? Sim ou não? Será que haverá. Um arrebatamento secreto, será que ele é bíblico? Sim ou não? Decidam com base no texto bíblico. Ele está aí. É simples. A Bíblia não pode mentir. Deixai crescer juntamente um com o outro até a colheita. E no tempo da ceifa eu direi aos ceifeiros: Recolhei primeiro o joio e atai-o em feixos para ser queimado. Depois recolhei o trigo para levá-lo ao meu armazém. Mateus 13, 30. Será que isso é um arrebatamento secreto com uma segunda oportunidade? Não. Tudo acontece quando o Senhor volta. Assim que praticamente quase todo mundo protestante está ensinando uma doutrina jesuíta, a ideia de Alcázar e Rivera, com o futurismo, o preterismo, as duas doutrinas começadas pelos jesuítas, as duas são ensinadas no mundo protestante. Elas não são bíblicas, são uma mentira flagrante. Para enganar as pessoas de modo que não obedeçam os preceitos de Deus. O arrebatamento não é secreto. O povo de Deus, aqueles que lavaram as suas roupas no sangue do Cordeiro, tem que passar pela tribulação. Eles não serão arrebatados antes dela. E eu pergunto: será que os israelitas foram arrebatados quando as pragas caíram sobre eles? Não. Eles estavam ali e viram uma diferença entre eles e os outros. E logo eles foram levados. E o que sucedeu a faraó e a seu exército? Foram destruídos. Esta é uma tipologia, é uma pequena representação de uma realidade maior no final dos tempos. Então, um dos anciãos falou, dizendo: Estes que estão vestidos com vestiduras brancas, quem são? De onde vieram? E eu disse: Senhor, Tu sabes. E ele me disse: Estes são os que saíram da grande tribulação e que lavaram suas roupas. E as embranqueceram no sangue do Cordeiro. Apocalipse 7, 13, 14. Eles têm que passar pela tribulação. Não estão a salvo da tribulação. O arrebatamento secreto, ou a teoria do arrebatamento, ensinam que os cristãos serão liberados da tribulação, que eles serão arrebatados. Mas isto não é bíblico, como podem ver. Este é o Senhor a quem esperamos. Nós desfrutaremos e nos alegraremos em sua salvação. Isaías 25, 9. Dois grupos. Um gemendo e o outro se regozijando. De maneira que não há arrebatamento secreto. Há uma vinda gloriosa do Senhor. E há uma destruição dos ímpios vivos. Mas e os vivos que estiverem mortos? Permanecerão mortos? Que, de fato, não é uma maneira estranha de dizer isso, certo? Os mortos que morreram em pecado permanecerão mortos. Por quanto tempo? Mil anos. E quais são os sinais da sua vinda? Guerra e angústia entre as nações, terremotos, será como nos dias de Noé, o Evangelho será pregado em todo o mundo, haverá tribulação, falsos cristos se levantarão, e haverá sinais no sol, na lua e nas estrelas. Nós já vimos muitos desses sinais nestas conferências e nos nossos temas. Em Mateus 24, 2 a 3, é Jesus quem fala: Vem tudo isto? De certo vos digo, que não ficará pedra sobre pedra que não seja derribada. Isso era uma tipologia do que ia acontecer na terra. Deus vai fazer uma destruição completa. E estando ele sentado no Monte das Oliveiras, os discípulos se aproximaram, dizendo: Diz-nos. Quando serão estas coisas? Que sinal haverá da tua vinda e do final dos séculos? Mateus 24. De que maneira estava o templo? Esta é uma réplica do templo. Quando foi destruído por Tito, começaram a queimá-lo. E se supunha que ele deveria ser preservado, mas dispararam flechas de fogo e ele queimou como palha. O ouro derreteu, escorreu para baixo, entre as pedras, e depois que os incêndios terminaram, os soldados rasparam cada uma das pedras para recolher os metais fundidos. Aqui está o Menorá, um emblema dele no Arco de Tito, quando os escravos o estavam levando de volta a Roma. Próximo está o grande dia do Senhor, próximo, as portas. É amarga a voz do dia do Senhor. Gritará ali o valente? Dia de ira será aquele dia, dia de angústia e de aperto, dia de alvoroço e isolamento, dia de trevas e obscuridade, dia de nuvens e escuridão. Não vai ser um dia agradável. Então haverá sinais no sol, na lua e nas estrelas, e na terra, angústia das gentes, confusas por causa do bramido do mar e das ondas. E os homens desmaiarão de terror. Não será um momento alegre, Lucas 21, 25 a 26. Mateus 24, 7. E se levantará nação contra nação e reino contra reino. Este é um texto interessante. E haverá pestes e fomes e terremotos em vários lugares. Nação contra nação, reino contra reino. A palavra nação no original é a palavra etnos. Conseguem ver? Grupo étnico contra grupo étnico. E depois, reino contra reino. Isso fala de nações com fronteiras definidas. Sim, haverá guerras entre as nações, mas dentro das nações haverá etnos contra etnos, ou seja, etnias contra etnias. Aqui os tutis e os utus e terríveis conflagrações e o ódio que vai sendo construído entre as raças e entre as culturas e todas essas coisas. Tudo isso vai ocorrer nos últimos dias. Em Cristo temos que nos elevar acima destas coisas. Não há negro, não há branco. Não há amarelo, não há nação, não há nada. Somos todos irmãos e irmãs em Cristo. Mas só em Cristo isto pode funcionar. Não pode funcionar entre os seguidores de Lúcifer? inclusive Edgar Hoover, que disse, Leia, ore e chore, enquanto você considera a terrível situação espiritual da América. Vosso ouro e vossa prata estão mofados, e o seu mofo testemunhará contra vós e devorará completamente a vossa carne como fogo. Havéis acumulado tesouros para os dias vindouros. Assim que haverá calamidades econômicas. Eis aqui clama o salário dos obreiros que ceifaram vossas terras, que por causa de dolo não foi pago por vós. E os clamores dos ceifeiros chegaram até os ouvidos do Senhor dos Exércitos. Calamidades econômicas, problemas com o trabalho. Empregos numa era de insegurança, falsos cristos, falsos profetas, grandes sinais, maravilhas. Nós já fizemos conferências completas sobre tudo isso. As aparições do Maitreya, as visões marianas, tudo isso. Todas as grandes religiões propõem a ideia de uma revelação futura que será feita por um mestre futuro. Alô? A Bíblia não propõe esta ideia. Somente estas grandes religiões, mas elas todas estão ensinando algo contrário à Bíblia. Os cristãos esperam pelo regresso de Cristo. Os budistas buscam a chegada de outro Buda, o Senhor Maitreya. Enquanto que os muçulmanos esperam o Imam Mahdi, os hindus, uma reencarnação de Krishna, e os judeus, o Messias. Todos vão ter uma grande surpresa, porque nada disso vai acontecer. Mas quando o Senhor vier, eles vão saber. Considera isto que nos últimos dias haverá tempos perigosos, haverá homens, amantes de si mesmos, avarentos, presunçosos, soberbos, blasfemos, desobedientes aos pais, ingratos, ímpios, sem afeto natural, desleais, caluniadores, intemperantes. A lista é simplesmente interminável. Cruéis, enfatuados, amantes dos prazeres, terão aparência de piedade mas negarão a sua eficácia. Em vez de paz universal, haverá armas universais. E muitos se ofenderão e vão trair uns aos outros. E haverá ódio entre eles. Mateus 24, 10. Isto é o pior de tudo. Sabem que este evangelho vai causar divisão? Conseguem perceber isso? Será tão divisivo que algumas pessoas vão se defender e vão ser traídas e acabarão na prisão. A polícia vai ficar fora de controle. Você acha que você vai estar seguro quando estiver na prisão? Eu não creio. Se Deus não estiver com você, você não será salvo. Você se lembra daquele massacre no Japão quando mataram várias pessoas com gás? A terra vai ficar amarrotada como uma vestidura. Haverá calamidades econômicas? Haverá calamidades ecológicas? Dilúvios, furacões, tormentas, grandes catástrofes? E será que no meio desta tormenta você vai encontrar o amor de Jesus? Como gemem os animais. O gado está perplexo, porque não tem pasto. Sim, os rebanhos de ovelhas estão desolados. Ó oh, Senhor, a Ti clamarei, porque o fogo devorou os pastos do deserto. Grandes incêndios. Na terra não haverá leite ou mel. Isto aqui aconteceu na Austrália, no último episódio do El Niño. Aqui estão os incêndios da Califórnia e os problemas com a AIDS. Que ninguém se engane a si mesmo. Estamos sendo arrastados para uma catástrofe, disse Walter Lippmann. Alguns sinais adicionais: aumento do conhecimento, aumento da atividade demoníaca, desvio da fé, calamidades econômicas, aumento dos falsos ensinos, aumento no tráfego e na velocidade, desobediência, anarquia. Mas tu, Daniel, sela as palavras e fecha o livro até o tempo do fim. E em breve o saber se multiplicará, a palavra de Deus ficará clara. Também haverá conhecimento literal que incrementará, e isso vai contribuir para a difusão do Evangelho. E haverá muitos espíritos imundos, e rãs, e todos estes animais, e falsos profetas, e todas estas coisas estranhas quando o Senhor voltar. São espíritos de demônios que operam milagres. E eu gosto da passagem de Naum 2,4. Os carros se precipitarão às ruas, e o seu aspecto será como tochas acesas, correrão como relâmpago. Será que Naum estava falando dos carros antigos? Não creio. Me parece que ele viu um carro como este, tráfego rápido. Tende paciência até a vinda do Senhor. Tende também paciência. Confirmai o vosso coração, porque a vinda do Senhor está próxima. São Tiago 5,7 a 8. Quando estas coisas começarem a suceder, levantai-vos e erguei a vossa cabeça, porque a vossa redenção se aproxima. Lucas 21:28. O Senhor virá em breve, e nós veremos isto em mais detalhe na próxima parte. Bem, nós vimos os sinais da volta do Senhor. E vimos que quando essas coisas começarem a suceder, nós temos que levantar a nossa cabeça, porque a nossa redenção se aproxima. Lucas 21:28. E então podemos dizer: combati o combate, completei a carreira, guardei a fé, e agora me está reservada a coroa da justiça, a qual me dará o Senhor, justo juiz. Quando? Naquele dia. De que maneira Paulo esperava receber a sua coroa? No momento da morte? Não. Esperava recebê-la naquele dia. E não somente a mim, mas a todos os que amam a sua vinda. Segundo Timóteo 4, 7 a 8. De maneira que a recompensa vem quando? Quando o Senhor voltar. Mas que ensina o mundo? Algo totalmente diferente. Ensinam que quando a pessoa morre, o que acontece com ela? Vai para o céu e tem a sua recompensa. E depois, quando o Senhor voltar, essa pessoa tem que pular de novo no seu próprio corpo para ser ressuscitado e para comparecer diante de Deus. Isso é confuso, não é verdade? Isso, será que isso faz sentido? Não tem sentido algum. De maneira que nesse dia recebe a sua recompensa, não antes. Eis que venho como ladrão, bem-aventurado que vela e guarda suas roupas, para que não ande desnudo e não se veja a sua vergonha. Apocalipse 16, 15. De maneira que alguns nem sequer saberão que ele está voltando, porque vós sabeis perfeitamente que o dia do Senhor virá como ladrão à noite. Vocês sabiam que muita gente usa este versículo para falar do arrebatamento secreto? Que quando dizem paz e segurança, então virá sobre eles destruição repentina, como as dores a uma mulher em parto, e não escaparão. Mas agora percebam este versículo: mas vós, irmãos, não estáis em trevas para que aquele dia não vos surpreenda como ladrão. De maneira que, se você conhece a sua Bíblia, será pego de surpresa? Não. Não deveria ser uma surpresa. Mas aqueles que estão esperando coisas maravilhosas e um milênio de paz e todas estas coisas, será que eles serão surpreendidos? Ah, sim. Vão ficar muito surpresos. Porque o pai não julga ninguém, mas concedeu todo o juízo ao filho. O papado diz que a banca do juízo lhe pertence. Não, não, não. O papado está equivocado. Todo juízo pertence ao filho. Mas se sentará o juiz e lhe tirarão o seu domínio domínio papal. Para que seja destruído e arruinado até o fim, Daniel 7,26. Esta é uma referência ao poder do chifre pequeno, papado, de quem o domínio será tirado. Daniel 7, 13, 14, diz: e contemplava eu na visão da noite, e eis que nas nuvens do céu vinha um como o filho do homem, que vinha até o ancião de Dias, e o fizeram aproximar-se dele. Esta não é a vinda do Senhor. Isto é algo totalmente diferente. Ele foi dado domínio, glória e reino, para que todos os povos, nações e línguas o servissem. Seu domínio é domínio eterno, que nunca passará, e seu reino nunca será destruído, de maneira que a coroação ocorre no céu. Jesus tira sua túnica sacerdotal e põe a sua túnica real. O tempo da graça termina e logo caem as pragas sobre a Terra. E depois disso o Senhor virá a segunda vez. Eis que venho logo e trago o meu galardão comigo para recompensar a cada um segundo a sua obra. Apocalipse 22, 12. A Bíblia diz: E haverá um tempo de angústia tal qual nunca houve. Daniel 12, 1. De maneira que neste tempo, depois que se fecha a porta da graça, haverá um tempo terrível de angústia. Cairão as pragas. E mais tarde eu darei os detalhes disso. Cairão mil a teu lado e dez mil à tua direita, mas tu não serás atingido. Aproprie-se dessas promessas. Certamente com teus olhos verás e contemplarás a recompensa dos ímpios. Este é o um relato bíblico. Porque fizeste do Senhor a esperança e do Altíssimo a tua habitação vale a pena seguir ao Senhor mesmo quando pareça improvável mesmo que pareça que estejamos em problemas neste planeta esta é a esperança não te sobrevirá mal algum nem praga alguma tocará a tua moradia Salmo 91, 10 não é esta uma grande promessa de maneira que ocorrerá toda a destruição neste planeta mas você não tem que temer nada se você está em Cristo. Agora, quando Jesus voltar, teremos a Batalha do Armagedon. O que, que o mundo fala acerca da Batalha do Armagedon? Eles dizem que vai haver uma guerra no Oriente Médio. Primeiro, diziam que eram os turcos. Mas depois que os turcos perderam o seu poder, disseram que iam ser os russos. Os russos viriam e lutariam. E então todos se reuniriam neste vale, Armagedon, o vale de Megido, E ali haveria uma grande guerra. E logo o reino se construiria na terra. Mas eu pergunto: será que isso está em harmonia com o que acabamos de ler? Nós lemos que, quando o Senhor voltar, o que, que vai ocorrer com todas as cidades da Terra? Serão aplainadas, é isto que a Bíblia diz. Toda cidade é aplainada. Será que isso também se aplicará a Jerusalém terrestre? Obviamente que sim. A Jerusalém terrestre vai deixar de existir. Qual era a bendita esperança de Abraão? Ele aguardava uma Jerusalém terrestre ou uma celestial? Ele aguardava uma Jerusalém celestial. A propósito, quem está construindo esta cidade? Vou preparar-vos lugar, nos disse Jesus. Então, o que é esta batalha do Armagedon? Os reis da terra em todo o mundo são reunidos no lugar que em hebraico se chama Armagedon, Apocalipse 16, 14 e 16. A palavra grega para lugar é topos. E topos tem tanto um sentido literal quanto metafórico. Assim que este último significa um estado de ânimo. De maneira que uma pessoa pode ter um estado de ânimo que o leve a algo. Portanto, Satanás vai incluir um estado de ânimo nas pessoas do mundo que os vai forçar a buscar a morte daqueles que se recusam a obedecer suas ordens. Será que isso faz sentido? Porque topo significa também um estado de ânimo. Joel o chama de vale de Jeosafá. Ok. Zacarias declara que as nações se reuniriam em Jerusalém, no sentido em que elas lutariam contra o povo de Deus. Reunirei a todas as nações e as farei descer ao vale de Josafá, Joel 3, 2. Porque eu reunirei a todas as nações para combater contra Jerusalém, Zacarias 14, 2. Será que a Bíblia está se contradizendo? Não creio. Vejam que o que a Bíblia está fazendo aqui é descrever uma tipologia. O vale de Josafá é o lugar onde Deus interveio e lutou em favor dos filhos de Deus. E Jerusalém é um tipo do povo de Deus. Deus intervirá e lutará em favor do povo de Deus. E quem vai destruir o ímpio com o resplendor de sua vinda? Jesus. Serão os russos? Não o Senhor os matará com o resplendor de Sua vinda, e não algum poder anticristo que vai ser conquistado em algum lugar do Oriente Médio. O sexto anjo derramou a sua taça sobre o grande rio Eufrates, e a água deles secou, para que estivesse preparado o caminho dos reis do Oriente. Apocalipse 16, 12. Será que eles são os russos ou os turcos? Quem quer que sejam, não está em harmonia com o resto da Bíblia. Agora, aqui está o Vale de Meguido. E ali mais acima, Cab tinha sua fortaleza. E este foi um dos currais onde se atavam os cavalos, onde eles podiam comer e beber ou fazer o que quisessem. Ali havia cisternas com água. E ali foram travadas grandes guerras. Portanto, este Vale de Meguido é um lugar muito interessante. E quando você está no Vale de Meguido, há um monte que aparece proeminentemente. É o Carmelo. E foi no Carmelo que se tomou a decisão quando Elias disse: Escolhei hoje a quem sirvais. Este é o Vale da Decisão. Ali, naquela descida. Cheguemos juntos a juízo. Quem suscitou do Oriente aqueles cujos passos a vitória acompanha? Quem faz. Que as nações se lhe submetam e que ele domine sobre reis, ele os entrega a sua espada como pó e ao seu arco como pragana arrebatada pelo vento. Do que Isaías está falando aqui? Quem é este rei do Oriente? É o Messias. É Jesus? Sim, é o Messias. Estamos absolutamente seguros disso? Vamos confirmar. Está aqui em Ezequiel 43, 1, 2 E me levou logo à porta a porta que dá para o Oriente. E aqui a glória do Deus Israel que vinha do Oriente. Com quem vem? Vem com todos os seus anjos. E vem com a glória do Pai, assim como também com sua glória. E o ruído era como o ruído de muitas águas, e a terra resplandecia por causa de sua glória. Quem são estes reis do Oriente que vêm? Jesus e seus anjos. Esta é a única solução em harmonia com a Bíblia que se pode encontrar. Eis que vem o Senhor com suas santas dezenas de milhares para fazer juízo contra todos. Não vai acontecer um Armageddon literal, com todas as nações do mundo reunidas em um vale pequeno. Elas não caberiam ali em primeiro lugar. Mas ele vai condenar a todos os ímpios de todas as suas obras ímpias que haviam feito impiamente e de todas as coisas duras que os pecadores ímpios falaram contra ele. Judas 14, 15. É isto que vai acontecer. Estava vestido com uma roupa manchada de sangue, e seu nome é o Verbo de Deus. E exércitos celestiais. Estamos entendendo que tipo de guerra vai ser esta guerra? Vai ser uma guerra celestial, uma intervenção celestial. E os exércitos celestiais o seguiam vestidos de linho finíssimo, branco e limpo. Eles o seguiam em cavalos brancos, de maneira que esta guerra será a intervenção de Deus. Assim que o Armagedon é o monte da decisão aqui nesta terra, é quando Cristo intervém em favor de seu povo. De sua boca sai uma espada aguda para ferir com ela as nações. E ele as regerá com cetro de ferro. E ele pisa o lagar do vinho do furor e da ira do Deus Todo-Poderoso. Destruição da grande cidade. E que cidade é esta? Babilônia, Babilônia espiritual. Todos eles se reúnem na cidade dividida em três partes. Então, o que vai acontecer com Babilônia? Quando vê que a sua sorte está lançada, esta aliança entre os poderes do dragão e dos poderes da besta e dos poderes do falso profeta, o que vai acontecer com eles? Tudo vai desmoronar, tudo vai se desintegrar, e as cidades das nações cairão, e a grande Babilônia vem em memória diante de Deus para lhe dar o cálice do vinho do ardor de sua ira. Toda esta aliança, esta confederação de segredos e mentiras, Vai ser exposta pelo que ela é de fato e vai desintegrar. Então houve relâmpagos e vozes e trovões e um grande tremor de terra, um terremoto tão grande qual jamais houve desde que os homens têm estado sobre a terra. Apocalipse 16, 18. Portanto, a sustentação vai ser retirada de debaixo de toda a cidade. Bum! E as cidades das nações caíram e toda a ilha fugiu. Isto é interessante. E os montes não foram achados. Assim que as montanhas vão desmoronar, esse terremoto vai fazer algo e as ilhas vão desaparecer. Duas possibilidades. Ou as ilhas vão glu, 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 glu debaixo da água, ou os continentes se unem e tudo se move para o lado. Há duas possibilidades, eu não sei qual. Talvez até mesmo uma terceira, talvez até uma quarta. E logo uma grande saraiva, esta é a sétima praga, com pedras de gelo do tamanho de um talento, assim, blocos grandes de gelo, caindo do céu sobre os homens. E os homens blasfemaram contra Deus por causa da praga de granizo, porque a sua praga foi sobremaneira grande. Não honram a Deus porque estas pessoas que são afetadas por esta praga final não reconhecem. Assim que blasfemam, por acaso estiveste entre os tesouros da neve, ouviste os tesouros do granizo, que tenham reservado para o tempo de angústia, para o dia da guerra e da batalha, Jó 38, 22 a 23. O Armagedon é uma guerra liderada por Deus, usando terremoto e granizo para destruir aqueles que querem destruir o povo de Deus. Apocalipse 16, 7 diz: Porque o grande dia de sua ira chegou, e quem poderá subsistir? E a besta, o catolicismo, foi aprisionada, e com ela o falso profeta. Este foi tomado, e os dois foram lançados vivos dentro de um lago de fogo que arde com enxofre. E os demais, quem são eles? Os reis da terra, os comerciantes todos os demais foram mortos com a espada que saía da boca daquele que montava o cavalo. Apocalipse 19 20 a 21. Ok, quem está faltando nessa tríade que acabamos de ler? O dragão não está aí. O dragão são as forças demoníacas que reuniram as pessoas em toda esta união espírita. Ele não está aí. A besta, o catolicismo e o protestantismo apóstata entraram em aliança e todas as forças babilônicas são destruídas, mas as forças demoníacas permanecem. Certamente, Senhor Deus Todo-Poderoso, os teus juízos são verdadeiros e justos Apocalipse 16, 7. Mas os outros mortos, lembram-se? Não ressuscitaram até que se cumprissem os mil anos. Esta é a primeira ressurreição, Apocalipse 25. A propósito, isto parece um pouco estranho. Esta é a primeira ressurreição. Você deve recordar que o Apocalipse está escrito como um chiasma. E estamos lendo de trás para frente, de maneira que as ideias são de trás para frente. O resto dos mortos não reviveram. Mas bem-aventurados e santos são aqueles que têm parte na primeira ressurreição. A descrição se inverte. Portanto, os ímpios vivos morrem, e os ímpios mortos seguem mortos por mil anos. E os mortos em Cristo ressuscitarão primeiro. Então nós os que vivemos os que permanecemos seremos arrebatados juntamente com eles nas nuvens para nos encontrar com o senhor nos ares e assim estaremos sempre com o senhor assim que os justos vão para o céu os justos mortos os justos vivos trasladados ao mesmo tempo eles sobem o resto está morto portanto os justos mortos junto com os justos vivos são trasladados para encontrar com o senhor nos Ares Isto é bíblico sim. E ali passam seu tempo futuro com Deus. E o que é que vão ficar fazendo? Bem, vamos ver. E se dirá naquele dia: Este é o nosso Deus a quem esperávamos. E Ele nos salvará. Nós nos regozijaremos e nos alegraremos em Sua salvação. Isaías 25, 9. Ou você pertence ao grupo que vai se regozijar, ou pertence ao grupo que chora e se lamenta. 2 Timóteo 1, 12. Eu sei em quem eu creio. E estou bem certo de que é poderoso para guardar o meu depósito. Para quê? Para aquele dia. De que dia estão falando sempre? Da vinda de Cristo. Não existe essa coisa de que a gente vai para o céu quando a gente morre. Ou que a gente vai para o inferno quando a gente morre. Quando a gente morre, a gente fica na sepultura. E quando somos ressuscitados ou fazemos parte da ressurreição da vida ou da ressurreição da morte, uma das duas. Agora, vamos continuar com este relato e vamos ver o panorama mais amplo do que vai acontecer durante o milênio. Que história é esta do inferno? Vamos tratar disso em detalhes. Existe ou não existe? E depois disso vamos ver o que vai acontecer na ressurreição final do reino de Deus.